Afinal. Então, gente, muito obrigada pela sua mensagem, pela sua bênção. Gratidão. Sou grata por você estar assistindo meus vídeos, tá? Gratidão, minha. Gratidão, minha joinha. Pessoal do YouTube. E assim. Repetindo vários erros, dói. Sei que essa procura não tem fim. O que é que eu procuro afinal? Um sinal, uma porta do infinito, um irreal. A solidão. Wow.